pessoal, tudo bom com vocês? Comigo tá tudo bem? Eu aqui vou soltar a chuvinha. E essa é a nossa fogueirinha do derradeiro do ano. Derradeira fogueira do ano, que é a fogueira de São Sim, Pedro, né, gente? A derradeira fogueira do ano, a fogueirinha de São Pedro, São né, Pedro, filho? São 3 fogueiras, né? Aqui, ó, esquentando, tá o frio. Eu com a chuvinha na mão, vou soltar A meia no pé. É que tá frio, pessoal. Daqui a pouco tem uma pipoquinha, né? Isso. Fazer uma pipoquinha, né? Ficar sentado aqui na calçada, gente, olha. Esperando a fogueira queimar e a gente ia assar uma carne, né, Silvia? É. Só que a fogueira tá meio desanimada. Vamos só soltar uma chuvinha, fazer uma pipoquinha e esperar ela queimar aos poucos, né? Olha, pessoal, e vocês não sabem, a minha fogueirinha ela já vai cair 3 vezes. E nós botamos os pauzinhos pra cima, né, filho? Parece que ela não quer queimar. Caindo e nós botando pra cima. Tá fogo nela, hein? Né? Parece que ela não quer ser, o São Pedro não quer a fogueira, não. Mas nós queremos que ela vai queimar. Vamos queimar ela aí. Vamos soltar a chuvinha. Vocês soltam aí, pessoal, a chuvinha na onde vocês moram? Falhou, foi, moça? Parece. Ah, agora sim. Pessoal, a chuvinha. Quando o João Neto nascer, ele vai soltar a chuvinha com a mãe dele. É, logo não vi, né? Depois nas bombinhas maiorzinhas. Deixa eu pegar outra ali, filho. Pega aqui pra gente. Vai lá. Vai pegar nossa sacolinha ali, ó. Pessoal, na sacola. Aqui, ó. Tá agarrada. Pra nós comemorar o dia de São Pedro, né, filho? Exatamente, pessoal. São Pedro é que fecha as festas juninas aqui no Nordeste, né? Fecha não, porque esse não teve festa, né, gente? Desde o ano passado, né, filho? É que não tá tendo festa. Nós fazemos uma fogueirinha que não mora na rua, a gente mora um pouco afastado. A Rainha Isabel ali embaixo, que vocês podem ver, ó. Isso. E nós estamos um pouquinho afastados. A nossa festa é em casa, faz a fogueirinha, se esquenta do lado Eu dela. aqui, o vizinho também já tinha dele ali, ó. É. Fogueirinha dele tá lá queimando também. Daqui pra lá tá em 60 metros, longe uma da outra, né? E longe da rua. Não prejudica ninguém, né, gente? Silvia, vamos fazer uma pipoquinha pra gente comer uma pipoquinha na beira da fogueira, né? Oxi, pra esquentar, né? Oxi, comendo pipoquinha, tomando um cafezinho quente, gente, olhando a fogueira queimar devagarzinho. Ó, coisa boa. No silêncio da noite aqui, ó, tranquilidade, né, gente? Aqui é a cada vizinha aqui, ó. Até ali tem o Padre Cícero, né? Ó, tranquilidade, gente, a noite aqui, ó. Até silêncio. O coelho tá ali, pessoal. Tá aqui, ó. Olha lá, deixa eu ver se dá um... Eita, sai de meio. Quase caiu. Deixa eu dar um zoom nele aqui, ó. Cadê? Ah, vê, não, tá escuro, ele é da cor da... É, não dá pra... Não dá pra ver não, gente, o coelhinho. O coelhinho tá aqui comemorando a festividade de São Pedro, né? Vamos lá na nossa pipoca? Vamos. Vamos fazer uma pipoquinha. Vamos lá. Vamos lá, vamos trabalhar. Cafézinho quente, né? É muito bom. Uma coquinha. É bom. Oi, pessoal, eu vou fazer minha pipoquinha na panela de pressão. Quem já comeu pipoca em panela de pressão? Pois quem nunca viu, quem nunca comeu, quem nunca comeu, é isso aí, vai comer agora. E eu já fiz, ficou muito boa. Tira o pito e deixa só assim, ó. Aí o vasinho dela sai por aqui e ela vai pipocando dentro. Ah, pessoal, só que daí da Silva pra fazer pipoca, viu? Ligar aqui o fogo. Isso. Deixar esquentar um pouquinho a panela. Leve nosso óleo de girassol, né? Um pouquinho de óleo, né? É. Deixar esquentar a panela. Fica mais melhor. Pessoal, pipoca na panela de pressão. De pressão. Quem já viu essa, gente? Vocês nunca viram? Vai ver hoje, hein? Pipoquinha na beira da nossa fogueirinha, pipoquinha quente, um cafezinho. Isso mesmo. Pouco bom. Vou colocar aqui o óleo. Só um pouquinho de óleo, né, Silvia? É. Aqui, só. Porque se pegar no fundo ela queima, né? Também. Isso. Girou o óleo dentro. Isso. Aí, pessoal, ali tá o milhozinho dentro. O milho. O milho. Milhozinho pra pipoca. Aqui o saquinho. Também tem daquela de micro-ondas, né? Ah, aquela é muito ruim, aquela eu não não. gosto não. Ela acaba eu com a acho saúde da melhor gente. assim ela em caroço pra me fazer ela em casa. Aí né? sim, natural, mas né? De micro-ondas. Dá decaro, vende derruba. Pode ser de assim. Quem tiver suas pipoca de micro-ondas não esconda de mim, não. Não vale nem a pena. Vamos fazer um pouquinho. Olha, gente, tudo que ela colocou. Aí coloca o sal. E sal a gosto, né? Tu caiu, mas tu caiu aqui. Dá uma mexidinha.
Aí, gente. Aí aqui eu vou tampar e vou baixar o fogo. O fogo tá um pouquinho alto, é só pra esquentar a panela, né? Dá uma baixada nesse aí. Isso. Ficou baixinho mesmo, de verdade. Vamos queimar, né? É isso aí. E aqui eu vou colocar minha tampa sem o pito. Sim, é. É o pito que chama? Eu acredito que sim. Eu chamo a bolinha, mas... É o quê? Eu chamo a bolinha. É que eu não tenho um jeito de chamar, né? É. Eu chamo o pito da panela. A Adriano chama a bolinha da panela. Que eu achava que o pito era isso aqui, ó. Ainda não? É, o pito. Não fica assim? É. Aí se colocar, ela vai pegar pressão. É. Aí No caso, vai presta. cozinhar o milho. É. Aí se não tiver cuidado, ela vai estourar porque tá com óleo. E Exato. vai secar. É. Aí aqui eu tiro aqui, ó. Pronto, que é pra sair o ar, né? E isso aqui, ela vai sair o ar por aqui. Muito bem. Daqui a pouco, gente, vamos ver o nosso resultado da nossa pipoca de panela de pressão. Ah, pois o pito que eu conheço é isso aqui, ó, da panela. A Adriano conhece por isso aqui, né, filho? É isso aí. Isso aqui é o quê? A bolinha. A bolinha da panela de pressão. Então tá bom. Então, daqui a pouco nós voltamos quando a pipoquinha estiver pronta. É, quando tiver né? pipocando, nós mostramos pra vocês. Isso mesmo. Pessoal, rapidinho, tá pronta a nossa pipoca. Vamos abrir lá pra ver como foi que ficou? Ó, gente, pipoca na panela de pressão. Olha. Rápido e fácil de fazer, ó. É. Não suja o fogão, Exato. não sapica óleo, porque tá tampadinha. Exato. E o ar dela sai por um pito, que nem de você, né, filho? E aqui nós vamos botar nesse mesa. Pipoquinha quentinha, hein? Olha, gente, tanta pipoca. É, tem pipoca pra família toda. Não vai caber, não. Olha, ele pipoca tudo, né? É, tá vendo? Não ficou um grosso. Olha aí, gente, olha. Olha tanta pipoca. Pra nós jogar a nossa fogueirinha. Salaminho. É bom. Mas não quer salame, não quer pipoquinha. Tô na geladeira. É isso aí. Vamos lá, vamos na frente. Vamos. Vamos levar a garrafa de café? Pessoal, vamos. A garrafa de café, uma xícarazinha. Pipoca, café. Deixa a fogueira queimar. Tudo de bom. É isso aí, gente. Vamos lá pra frente, olha aqui, ó. Tanta pipoca que a Silva fez rapidinho. Vai, pessoal, a minha pipoquinha e o nosso cafezinho aqui, ó. Ó, gente. Que beleza. Pipoca Café, com cafezinho. A fogueirinha ali pegando. É, do vizinho ele tá mais pouco a nossa aqui, ó. Queimando devagarzinho, ó. Pouco bom, hein? Isso aí, né, pessoal? Gente, como não tem milho, tem uma roça de milho aqui na frente de casa, mas ainda não tá bom. Não dá pra ver que tá um escuro danado, né? Não tem milho ainda, mas... Tá novinho, né, filho? Exatamente. Mas tinha uma fogueirinha aqui, ó. Deixar queimar. Daqui uns 15 dias já tinha milho, não era? Uhum. Silva, mas... Pipoca serve, né? Pessoal, tá servido. Pipoquinha na panela de pressão, um cafezinho. E só ver a fogueirinha queimar aos poucos, né? Sem pressa, gente. Sabe? Queimando devagarzinho aqui, ó. Olha que maravilha. Coisa boa. É morar no interior, né, gente? Todo o interior da gente tem esses meio junino. Tem nossas fogueiras, como essa da de Santo Antônio, né? Depois a de São João e essa última que é a de São Pedro. A última fogueira do mês de junho. Fogueira de São Pedro, gente. Chegou a Riquelme. Tá lá dentro escondida com frio. Aproveitar a pipoca, hein, Kelly? Pra ajudar a comer a pipoca, né, filho? E tomar um cafezinho. A garrafinha de café aí de um lado. Nossa fogueirinha aqui, gente, olha como tá animada. Devagarzinho ela vai queimando, até amanhecer o dia. A Silvia já soltou a chuvinha dela, já soltou umas bombinhas. Os coisas já correram com medo, os bichinhos já voltaram de novo. Foi mesmo. E é isso aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês gostem. Que vocês vão gostar, vão amar e vão assistir, né? Então, até amanhã, se Deus quiser. Tchau. Até Próximo vídeo. o próximo vídeo. Tchau, Tchau. pessoal.